Agora recebendo aqui no estúdio do Balanço Geral, o prefeito de Goiânia, Rogério Cruz. Prefeito, boa tarde, boa seja bem-vindo. Gosta obrigado. de pizza, prefeito? Muito. Muito. Amanhã é dia da pamonha? É dia da pamonha amanhã? É. é. O, o, a, o... Gosta de pamonha também? Pamonha e pizza cai muito bom bem. Bom demais. Se juntar as duas, então, pronto. Ele tem tal de cachapa, como é que é o negócio cachapa. lá? Cachapa. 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 É, cachapa. cachapa. É uma mistura de pizza com pamonha, que aí Pronto, é, é bom demais. O prefeito de Goiânia, Rogério Cruz, está aqui. Nós vamos falar do Bora de Bike, que acontece domingo. Mas antes eu posso puxar uns outros assuntos aqui? Com certeza. Vamos fazer o seguinte, eu falo de recapeamento, prefeito. A gente viu é, várias regiões, vários bairros de Goiânia passando por obras de recapeamento. Como é que estão essas obras e qual o reflexo em termos de qualidade é, disso para a população? O recapeamento, Olório, são bem avançados. Nós tivemos agora a finalização da Avenida Independência. né? Finalizamos agora a T9 lembrando que a T9 nós entregamos antecipadamente, quase que 60 dias de antecedência, o asfalto da T9, e também estamos agora na Avenida 85. São vias expressas importantes para a cidade de Goiânia e hoje estaremos lançando uma via também importante lá no setor Campinas, nossa famosa Campininha. Nós estamos na 24 de outubro, são cerca de 3,5 quilômetros. De, de asfalto novos, que vamos colocar lá, um, um, um investimento aí de mais de 4 milhões de reais, onde nós sabemos que a importância que é aquela via da 24 de outubro para o setor Campinas, que é um setor comercial da nossa cidade de Goiânia. É, falando aí da ciclofaixa, né, a gente tem visto que em alguns pontos em Goiânia foram implantados. É, como é que está esse projeto para a gente estimular a, a utilização de bicicletas aqui em Goiânia? Hoje, Lores, Goiânia tem cerca de 103 quilômetros. De ciclovia, ciclofaixa e ciclorotas. Né? Juntando as três, temos 103 quilômetros. Agora estamos para executar mais 53 quilômetros, né? inclusive iremos dar início, em breve estamos inaugurando, uma ciclovia da, da Praça Universitária até a Samambaia, onde é a UFG, que será uma via muito importante para os usuários né? de, de bikes, os alunos das universidades que fazem aquela ligação ali do setor universitário até a Samambaia. Então, estaremos em breve também já dando a data para a inauguração dessa ciclovia. É, vamos agora para o Bora de Bike, domingo, né? É, inclusive tem a, a, as imagens aqui do Bora de Bike, que vai ser domingo, saindo ali da Praça do Moreirinha, no final da Avenida T1. é, é Estimular né, a população a utilizar a bicicleta e principalmente a respeitar o próximo, né, prefeito? Porque em algum momento nós vamos cruzar com um ciclista, um motorista, um pedestre. E é, é, esse é o um papel de um projeto desse também, né? É, primeira importância, Lourdes, né? Nessa visão do passeio ciclístico que é realizado pela Record, é importante lembrar que a primeira coisa é como você colocou, é respeito do ciclista ao motorista, ao pedestre e vice-versa. Pedestre, motorista, ciclista, tem que haver esse respeito, esse reconhecimento do espaço de cada um. E nós propomos isso através da Prefeitura de Goiânia, com esse passeio ciclístico, bora de bike, juntamente com a TV Record, que é muito importante todos participarem. Eu, participo, eu particularmente participo de todos. E nesse domingo não será diferente. É, é um incentivo também para a saúde e para o bem-estar das pessoas. O cidadão precisa se movimentar cada dia. E o ciclismo, ele faz isso acontecer. Então, se a pessoa quer aprender e ter o conhecimento do respeito de um para o outro, cada cidadão no seu local, no seu espaço, com certeza o Bora de Bike tem orientado e tem dado essa alegria para todos nós. Além de tudo isso... O bem-estar e a saúde para o nosso corpo. Né? É, lembrando que não é uma competição, é né? um passeio, então é justamente isso que o prefeito falou. Né? Nós vamos fazer um passeio todos juntos, onde os espaços serão respeitados.